O ganho não é essa coisa não, toda não, porque trabalha com a família inteira, tem que complementar em casa para não... Você trabalhando direitinho aqui, ajuda a sua feira, você... O complemento da feira, você não passa necessidade daquele negócio, ô rapaz. Você diz, rapaz, eu tô sem um arroz, eu tô sem um açúcar, um café, você vai pra furo, leva, por exemplo, um bocado de basura, você faz sua feirinha, traz aquela feirinha pra casa, sobra vez, sobra uma coisinha pra você pagar, né? Pagar uma coisa, outra. Não é coisa de você dizer, rapaz, aqui é bom, é uma coisa pra... Não, que nem os cabos que vão lá pra Minas Gerais, que também não, aqui é um complemento. Vai complementando. Você trabalha com a família de casa. Aí tem que ter a família que seja. É um serviço que você não pode botar operário, porque é um custo barato. Eu arrumei. É o tipo de modo foi. Daqui, depois dela feita aqui, você tira ela aqui. Assim, eu vivo, por exemplo, a gente usa muito a parar. Aqui virar pra cá. Mas tanto faz, rapaz, sendo grande, você tanto vira desse lado como vira desse. Porque aqui, no que você apara, ela dá pra cá, mas aqui também dá a mesma coisa. Então eu vou virar aqui, que é uma só demonstração do serviço, como é que é, pra você ver. Ó, tá vendo? Aqui é o seguinte, aqui já é a vassoura virada aqui, dependendo da grossura, que você quer uma vassoura mais grossa, pra ela ficar mais cheia, você faz ela mais cheia. Mas aqui só tô fazendo com duas painhas. Dê uma bandinha aí. Ó, isso aqui é o olho, ó. Aí é quem vai dar... Ó, esse aqui é quem vai dar a bonita... Quem vai dar a qualidade da vassoura. Ela aqui tá verde. Ficar bonito, ó. Aqui é o olho da mesma da paia. A paia, ela aqui, dá esse olho, ó. Aí aqui você enfia ele aqui dentro. Aqui uma média de profundidade que ele fica, aí você faz isso aqui. Aí vira ela aqui. Aqui ela vai dar a qualidade dela ficar bem alvinha. Ela ficar bonita. Ficar mais bonita, puxar, chamar a atenção do pessoal. Rapaz, a vassourinha bonitinha, ficou... bem boinha, né? Aí você vai pegar ela, pra quem... Eu não amarro nesse estilo, meu estilo é outro. Depois você passa lá, eu vou mostrar só do estilo meu qual é. Aqui, ó, Zé amarra aqui no pé, assim, nessa situação. Ó, cadê o barbão? Então amarra nó de porco, né? Eu amarro mais nó de porco, mas tem uns que amarram, só dá um nozinho, né? Aqui é o nó de porco. Ó, aí, esse nó de porco aqui, cadê o Zé? Aqui, já tá aqui, ó. Canivete. Ó, eu uso meu estilo assim. Deixo ela bem passadinha, demora mais um pouco, mas para quem fica mais caprichado. Já eu não tenho costume, é o costume, tá? Eles fazem só com esse nozinho aqui. Menina aqui, que nem o padre faz só assim mesmo. Só com esse nozinho, né? Já eu acho mais difícil esse nozinho, porque precisa ser... O cabelo pra ele não voltar e ficar frouxo, né? Ficar frouxo. Mas já no nó depois não tem como, tá ok? Olha, ela fica assim, eu uso, passar aqui. Tá vendo? Eu ainda faço, depois que o cabo aprende a fazer, faz também, que nem ele faz com isso. Esse pé, mas eu não faço assim, eu faço o pau aqui. É aqui na perna. Na perna, então vai com uma coisinha e fica bom. Bom, aqui... A minha é mais trabalhosa do que a dele. Você vai aparar ela aqui, ó. Aqui eu vou amarrar uns 5 moedas para o seu corpo virar para você ver como é que nós faz aqui, viu? Aí ele faz, vem ele. Aqui eu trabalho, sabe? Eu, minha mulher e 2 meninos. Ele trabalha, todo mundo trabalha. Foi pra rua, aqui, ó, nós marcas. Vamos supor, nós marcas. Pra ser mais rápido assim, nós marcamos primeiro uma ruma desse bicho aí. Nós chamamos isso aqui o mói. Mói. Marcar o primeiro mói, o moinho, né? Aqui nós faz isso aqui. Ó. Você amarrar uma pinha danada. É de 500, 600, 800, até. Aí quando faz, sai 7.000, 1.500, 2, 3.000. Eu tenho um contrato de fazer de 15 em 15 dias que eu levo pra lá. Entendeu? Olha aqui, ó. A gente não faz só isso porque a gente trabalha de roça, tem roça. Nós tem roça. Aí dura, a gente faz mais um período de seca, porque a roça se acaba esse período de roça. O negócio de colheita, planta limpa, faz essas coisas, né? Não tem nada, aí o cabo não quer ficar esperando só pra continuar. Você, como é que diz? É uma coisa que você ganha pouco, mas praticamente você está em casa, mas a família, você não está... É o pouco que não ganha, precisa você ir, que nem se deslocar para Minas Gerais, abandonar a família, você... Tem gente que vai 8, 9, 10 horas, amigo. Tá apertado, né? Vamos fechar essa basura para levar amanhã, a gente tá faltando um bocado, tem que apertar. Mas até essas horas da noite. Aí, né? E é rápido, né? É, aí... Olha, bota esse negocinho aí, ó. Aí eu já... Aí é pra cortar, aí pra conformar amarrar a vassoura. Ah, sim, não deixa no... Tá vendo? Aí aqui... Olha, ó, minha... Eu já treinado nessa daí, nessa corda eu já não sou bem treinado nesse aqui eu só boto só esse tanto da noite, porque aí eu... É, eu faço ela com só com isso aqui, ó. Ah... Nós estamos apertados mesmo, nós faz bastante. É. Estamos com o material já pronto. Com a paia pronta, no jeito. De jeito aí, nós trabalhamos 2 dias, nós faz 30 móis. Olha, ó. Jogou pra ali. 1.500. 1.500. Tem pessoa que vê um pé de carnaúba desse daí, um pé de carnaúba, não é nada e tal. Mas se você for analisar bem direito um pé de carnaúba desse, um pé. Você faz para manchar todo o material que tem, o papai, o pelo, que faz a vassoura e tudo. É um bicho que é conseguir. A safra desse todos os anos vem, de qualquer maneira a safra desse sai, tem o pé, ele dá uma média, dependendo de como você tem, dele dá a base de R$20 de cada pé. É, dá uma média assim, porque se você tem pé de carnaúba, que ele tem dele de ter 50, 60 pais, quer dizer que dá uma média de 25 vassouras no mínimo. Aí é o tipo da embalagem. Aí já é o tipo da embalagem. Vai embalar, para fazer um... Para ela valer, do nosso valor, sair daqui dentro da fábrica, vamos supor, do fabricamento aqui, por 50 centavos. O que é 50 centavos hoje? Não é nada, né? Tem muito se ver 50 centavos no chão, não quer nem apanhar. Não é não? É um negócio que fazia, levava pro Breg, de pouquinho para Baiara, para aqui para Milagres mesmo, por aí vendia. Aí isso aí foi aumentando, sei que daí criou-se os meninos que nem Zé, é sobrinho, veio Cício, veio tudo, fizeram vassoura, viu, os meninos de Maria, minha irmã, Fanta. Rapaz, para as escolas, quando era período assim que ia começar as escolas, Zé, traga 10 móis de vassoura que vai começar as escolas, que ele já tinha um reconhecimento, né? Ó, naquele ó, derruba todinho, tá vendo? É espanar a cara. Ó, ela sai disso aqui, ó. Tá bom! Ó. Ela tá de sair pra aqui, pra varrer o chão, né? Que ela é pra varrer o chão, espanar um esgoto sujo, um lixo pesado. Que essa vassoura de nylon, um lixo meio pesado, um muro, uma coisa, ela não lê. Essa daqui ela lê.